Olhem só que espetáculo que está esse sol do dia 28 de fevereiro de 2025. Se você curte poesia, arte e natureza, vem pra cá, pro canal Elza Guetzerbach. Curtiu? Não esqueça de deixar o seu like, comentar, compartilhar e se inscrever. Acesse também as playlists e veja muitos vídeos legais como esse. Sejam todos muito bem-vindos.